Fala pessoal, GM Evandro aqui e hoje é o dia do episódio de número 100 do nosso desafio de partidas rápidas aqui no chess.com Usando o repertório do Bob Fischer Eu quero saber aí de você, você tá acompanhando aí o desafio, assistiu esses 100 episódios? Você tá conseguindo aprender com esse desafio? Conta aí, deixa aí nos comentários para eu saber Que é muito importante é, eu saber aí de vocês se tá dando resultado aqui, se vocês... Estão é, conseguindo pegar as aberturas do Fischer, estão conseguindo entender melhor os conceitos, é né? Que um dos objetivos aqui do, do desafio é justamente isso, conseguir ensinar xadrez para vocês também, beleza? Bom, e bora começar aqui o nosso episódio número 100 do desafio, vou colocar aqui para jogar. Último episódio, enfrentei aqui alguns brasileiros, vamos ver se hoje aparece alguém por aqui também. Mas nessa primeira partida... Não enfrentamos aqui um, um brasileiro. Vamos jogar aqui uma siciliana Nidorf. Seguindo aqui o nosso repertório do Bob Fischer. E eu acho que nessa faixa de rating aqui, o pessoal já vai começar a entrar em umas posições mais teóricas. Vamos ver o que, que nos aguarda aqui. O que, que o cara vai usar contra a Neidorf? Bom, Bispo C4. Inclusive, é a variante que o Fischer usava contra a siciliana contra Naidorf esse é o ataque sozinho né quando ele desenvolve o bispo para c4 geralmente joga bispo b3 e roque para f4 mas dá para jogar assim também com bispo g5 ele tá fazendo um mix aqui das variantes mas agora isso aqui já já é bem ruim que ele está me dando um par de bispos de graça né? então a gente agradece é porque o par de bispos, especialmente uma posição aberta, ele vai ser muito forte, o bispo em F6, ele já cria uma pressão aqui ao longo da diagonal, é... eu tenho ideias de B5, B4 em algum momento, cavalo C6 também é forte, porque eu ataco D4, se ele tiver que tomar em C6 já fortalece o meu centro, abre a coluna B uma posição delicada já para as brancas, né? Uma das coisas boas assim de jogar a siciliana, jogar essas posições da da Neidorf, por exemplo, é que ela é muito boa para criar contra-jogo, né? É uma defesa excelente aqui para já criar problemas pro pro adversário, né? Aqui o preto tá melhor já. a gente tá no lance 10, lance 11, e aqui as pretas já já possuem uma vantagem boa já. Bom, vamos ver aqui. Eu tava pensando em dama b6. Pensei em trocar em d4 e dama b6. Se eu trocar em d4 dama b6, ele vai puxar o cavalo para b3. Ah, é, mas aí eu ganho um peão, né? Então vamos tomar em d4. Dama b6, ataquei d4, ataquei b2 ao mesmo tempo. Se ele jogar c3, eu vou lá buscar o peão mesmo com dama b2. Se ele puxar o cavalo para B3, também vou buscar esse peão. Vou jogar bispo, tomar B2. E ficar com o peão a, a mais. É. Aqui foi uma... Uma siciliana, um ataque sozinho que deu bem errado. Mas é isso. É, o, é o, alguns conceitos, assim, né? Para você trocar um bispo por um cavalo, você tem que ter um motivo muito forte para isso. Né? Você não pode sair trocando o bispo pelo cavalo de graça, assim, né? Porque aí você tem que ser muito parceiro né, para fazer isso. Né? Aqui, quando o Bispo e7, é ele joga Bispo por f6, Bispo f6. Ele me deu par de Bispos de graça. Né? Eu não precisei fazer nada para isso. E aqui ele, ele já vê o resultado aí de ter dado par de Bispos. Né? Bom, agora vamos lá tomar esse peão de b2. Jogar a Dama por b2. Ele vai jogar a Torre b1. Então, Dama 3, por exemplo. Caramba, pendurou tudo aqui. uma por A1. Acho que ele não percebeu que era uma ameaça, né? Eu tava ameaçando tomar a torre ali. E aí ele perdeu a qualidade já. Qualidade peão a menos. Tem que tomar em A1, forçado. Bispo toma A1. E agora vamos trabalhar aqui para converter essa vantagem, vou jogar com B 5 para bispo B7, conectar as torres, contra a torre D1, torre D8, jogar E5 D5. E eu tô jogando bispo B7 já. Já conecta as torres e posso fazer D5. O malandrinho ele aqui, né? Cavalo E5. Assim, eu não preciso tomar em E5, né, mas Vai que toma, né? Eu não podia tomar, que tava caindo minha torre em D8. Mas agora eu ameacei ganhar o cavalo, ameacei o peão também. Aí acaba caindo mais um peão. Que já tá vindo o bispo por E4 no próximo. Ele é forçado a jogar cavalo F3 ou cavalo D3. É, a verdade é que ele já tá numa posição de abandono aqui. Vamos ver se ele vai. Vai seguir jogando, jogou o cavalo g4. Vamos tomar aqui o peão g4. 2c8 já é uma ideia para tomar em c2. Jogar aqui um bispo g6. Manter a, a pressão em c2. 2c8. É, ele vai seguir jogando aqui, apesar de não. Não tem muitas esperanças aí nessa posição. Agora a gente toma. E é... jogar torre C3. A ideia do Torre C3 é tirar a KZ3 do cavalo e poder jogar agora um D5, Torre C8, ganhar o peão de, de C2. Jogar d5. E aí eu tenho a ideia de torre c8. Combinado com um bispo por c2. E aí vai começar a cair mais, mais coisas aqui. O lance que eu tinha já também era um torre a3, né? Porque torre a3 ameaça o bispo de a4. Ele tem que jogar com o Bispo B3, daí eu jogo A4. E não tem casa para colocar esse Bispo. É, aqui já, já vai cair mais uma, uma peça. Né? Então, Siciliana, aproveitem aí, galera que gosta de criar contra-jogo, usar a Siciliana é uma boa. Inclusive a Siciliana Nidorf que eu tenho jogado aqui no, no nosso desafio usando o repertório do Fischer. É, eu fiz um vídeo há um tempo explicando como jogar essa Siciliana, explicando ali como jogar contra as variantes principais, é, os planos típicos da posição. Então, se você quer começar a jogar Nidorf, por exemplo, assiste esse vídeo aqui no canal que eu tenho certeza que você já vai aprender bastante mesmo. Já vai ter uma noção boa de onde colocar suas peças. Como criar contra-jogo na posição. Você vai ver que eu fiz ali o, a aula explicando de uma forma que você leva as peças sempre para casas é, semelhantes, assim, né? Independente da variante assim que, eu, que o branco escolha, você vai jogar de uma forma parecida. Bom, ele quer jogar um pouco mais aqui mas ele está com uma torre inteira a menos dobrar aqui na sétima e aí já está caindo mais coisas vou jogar três eu posso tentar dar mate aqui já né é... vou jogar um Rh7 primeiro que aí o torre E2 ameaça mate, né? Porque antes não tava, não tava ameaçando mate. Ó, aqui quase afoga, né? <laughs> Se não tivesse o pinho em H3, afogava, né? Agora tem mate com G5, torre E5. E aí, mate. É, eu joguei o rei H7 para ele não ter essa casa G6, né? Aí tava ameaçando mate de fato, né? Mas olha só, pessoal. Aqui... Meu adversário jogou uma siciliana aberta, mas ele cometeu um erro bem grave, que é, assim, posicionalmente bem grave, que é tomar o cavalo, né? Lembrem disso, para você tomar um cavalo, trocar um bispo por um cavalo, você tem que ter um motivo bem forte para isso, né? Você tem que me explicar aí bem porque que você quer dar esse bispo, né? Aqui ele não teve uma justificativa para isso, acabou ficando bem inferior já, né? Mas é isso aí então galera, espero que você tenha curtido aí esse vídeo de hoje, tenha aprendido um pouco mais e vamos continuar aqui nosso desafio, passamos aí então já do episódio número 100, vamos ver o que, que acontece aí no próximo episódio. Não esquece de deixar um like aqui no vídeo se você gostou, isso aqui ajuda bastante o canal para entregar para mais pessoas esse, esses vídeos e é isso, a gente se vê no nosso próximo episódio.